Bom, como toda criança, eu gostava muito de desenhar e fiz isso normalmente a primeira parte da minha infância e insisti, né, e continuei a desenhar muito. E eu desenhava toda a minha família, minha tia, meu pai, tocava sax, eu gostava muito e gostava de desenhar meu pai. O meu pai me dava muito apoio, gostava muito dos meus desenhos. E sempre que eu dava um desenho para ele, ele colocava embaixo de um vidro de uma escrivaninha que ele tinha e colocava o desenho ali e me elogiava bastante. Eu sempre procurava fazer um desenho mais bem feito, um desenho melhor, para colocar ali e ficar escutando os elogios e ficava feliz com isso. Então, eu acho que isso me estimulou a continuar a desenhar. Até que eu fui para a escola, e isso aí começou até a me atrapalhar um pouco, porque eu desenhava meu caderno era todo desenhado e os professores começaram a implicar com isso, né? Eu descia para a secretaria, era suspensa, punida, e os desenhos eram recolhidos na secretaria, tinha pilha de desenhos. Comecei até a encarar isso assim como se fosse uma coisa ruim, né? Um problema, um defeito eu gostar de desenhar. E na época que eu fiz desenho industrial, o curso seguia junto com o curso de educação artística até quase o final. Então a gente tinha oportunidade de participar de todo aquele trabalho de arte, né, junto com o curso de educação artística. Então a gente lidava com vários materiais, com gesso, com madeira, com cimento. Claro, utilizando o meu desenho, as minhas formas, eu fui percebendo que o que eu estava fazendo ali era arte. Comecei então a direcionar esse trabalho já com o propósito de elaborar a minha primeira exposição. E o tema escolhido para esse trabalho é outra vez eu voltando à minha infância, indo lá para Bacurituba, lá onde eu vivi a primeira parte da minha infância e nasci também. E ali eu convivia com mulheres fortes, mulheres que, trabalhadoras, e que eu as via sempre quebrando coco, indo buscar água nos potes assim, enormes, e eu tinha uma admiração assim, muito grande por elas e gostaria de ser uma delas. E aí, com essa vontade, eu pedi à minha mãe uma vez que me desse um pote pequenininho que ela tinha em casa, porque um dia eu queria ir pegar água na fonte com elas. Aí fui, enchi o pote d'água e vim andando com o pote solto, que nem as mulheres, só que eu tropecei e quebrei o pote da minha mãe. Aí fiquei sem coragem de voltar para casa porque ela tinha falado, se quebrar o pote, não aparece aqui. E eu comecei a utilizar essas mulheres como tema da minha exposição. E eu não as apresentava assim, desenhadas em cenas do cotidiano, não. Eu não as representava, eu as apresentava, né? E eram sempre sérias e até um pouco tristes e singelas, assim, pessoas simples como realmente elas eram. Essas mulheres, elas continuaram a ser, eu acho que as mesmas, mas foram se transformando, foram ficando mais sensuais, né? A partir de um estudo, já eu comecei a entrar em contato com os renascentistas, olhar as figuras de Botticelli, então isso começou a influenciar o meu trabalho. Durante 10 anos eu pintei essas mulheres assim, em pastel, assim. Procurei mais uma vez, como na época da carteira do meu pai, dos vidros, eu procurava cada dia me aperfeiçoar mais e apurar mais a minha técnica, até chegar assim um momento ímpar, assim, que eu achei que... Aí eu comecei a perceber que eu estava andando em círculo, comecei a me copiar, sabe? Eu mesmo influenciar a minha arte, comecei a achei que empobreceu completamente. Eu não me sentia bem, não era aquilo, não era só isso que eu queria mais. Era uma arte que eu achava que era muito boa para decorar, não só para botar na parede, decorar, combinar com sofá, mas não era na verdade só isso que eu queria. Esses trabalhos eram bem aceitos no mercado,
vendia muito bem. Eu até digo que eu estava sentada confortavelmente na minha sala e resolvi subir no telhado. Aí eu parto para fazer um trabalho a transformar aquilo. Eu vou lá na minha infância pegar aquelas memórias, aquelas mulheres que eu desenhava, né? Mulheres de Bacurituba que eu desenhava. E aí elas voltam de novo a fazer parte dessa obra, mas já assim, como eu diria, de uma forma, não sei se travestida, assim, já transformada, né? Essas mulheres agora começam a tomar uma outra conotação, ter uma outra leitura. Eu começo a geometrizar, a dar riscos e fazer cortes e ter uma influência cubista agora já no meu trabalho. Eu começo então a partir para um desafio, né? Chegar a produzir um trabalho geométrico. Aí, o meu objetivo agora era conseguir fazer um trabalho que não entrasse mais de forma alguma uma forma redonda, orgânica, um peito, uma bunda, qualquer coisa assim que lembrasse uma forma feminina. Aí foi um desafio meu, alguma coisa que eu trabalhei para chegar lá. E confesso, foi a fase mais difícil da minha vida. Consegui pintar um quadro que não tivesse uma forma redonda, nada que lembrasse uma forma orgânica. Aí, dessas formas recortadas e tudo, elas vão desaparecendo lentamente até que eu consigo realmente chegar a um trabalho completamente geométrico. Na verdade, era isso que eu queria. Eu não queria ficar aí. Eu só queria saber que eu conseguia chegar aí. Chegando aí, vamos partir para outra viagem. Eu comecei, então, a me preocupar. Aliás, eu já me questionava, já me chamava muita atenção as texturas, né? Assim, eu sempre tive mesmo uma atração muito forte pelas coisas assim desgastadas, assim, pelo efeito do tempo, sabe? E o outdoor, assim, quando as figuras assim cola e descola, cola aquela chuva, vai ficando aquelas manchas coloridas, aí eu fico com vontade de recortar aquilo ali e levar para fazer um trabalho. O asfalto também, aquela linha de a faixa de pedestre quando vai desgastando, aquelas coisas que vão se encrostando no asfalto, sabe? Tudo aquilo eu sinto vontade assim, de recortar e trazer para a tela. Então a minha questão aí já deixou de ser a forma e já passou a ser a textura. Outra vez eu me remeto à minha infância e vou buscar lá as bonequinhas de pano que eu brincava quando era criança. Um dia lá na minha casa, arrumando as coisas lá, achei uma bonequinha de pano de uma sobrinha minha, uma bonequinha velha assim. Olhei a bonequinha. Bom, essa bonequinha foi que começou toda a minha história com essas bonequinhas de pano que eu comecei agora a trabalhar na minha obra. Usar essas bonecas costurando nos meus trabalhos e sinto um prazer assim de costurar, sabe? E me lembro da minha avó, que minha avó era tecelã, tecia rede no tear, né? E eu vi aquilo, assim, eu me identifico bastante ainda de novo com as mulheres de Bacurituba, porque lá elas teciam a rede, as minhas avós faziam isso lá. E eu acho que me sinto um pouco ali tecendo e costurando. Comecei a fazer essas,
esses trabalhos com as bonequinhas, aí fiquei assim naquela dúvida, vai. Aí depois tomei uma decisão. Eu vou fazer uma exposição para mim. Essa é minha. Tá? Se alguém gostar, que bom que alguém gostou. Se ninguém gostar, eu estou adorando, a exposição é minha. Me excita assim, bastante a instalação. A partir daí eu comecei a fazer essa exposição que eu chamei de Só Entre Nós, né? Porque era uma coisa que era minha só, né? Mas na verdade, por trás disso, o que eu queria questionar era a singularidade do ser humano, o fato de nós sermos sós. Não o fato de nós estarmos sós, mas de sermos sós. Aí isso me questionou fortemente mesmo. E a partir daí, essa exposição Só Entre Nós é toda em cima desse tema. Dessa solidão de ser só. Dessa individualidade. Quando era pequena, um dia eu cheguei na casa da minha mãe e o meu irmão tinha feito muitos boizinhos de barro, assim, pequenininhos. Aí, quando eu cheguei, que eu olhei aquele monte de boizinho de barro, eu tive um impacto, assim, um negócio tão... Eu não, nem posso explicar o que, que aconteceu. Foi um choque, assim. Poxa, ele foi capaz de... Eu senti uma inveja tão grande dele, porque ele foi capaz de fazer aquele monte de boizinhos. Aí, eu acho que até hoje eu não consegui fazer um boizinho de barro, porque ficou tão... O trauma foi muito forte. Eu acho que a partir daí foi o primeiro contato que eu tive assim com escultura, né? De saber que a gente podia fazer uma escultura. A ideia de interferir com outros materiais que, nas esculturas, um material que não é tão nobre quanto o material das próprias esculturas, até que para que eu possa fazer assim, uma outra leitura assim, que possa enriquecer um pouco para que elas não fiquem autistas, né? Sem ter nenhuma... Então, fazer anjos com asas de prego é uma coisa assim que é até um contraponto, porque a asa deveria ser leve, deveria dar possibilidade de voar, e essas asas elas são de prego, de ferro pesado, prego que prende, prego que pesa. Quer dizer, um anjo com uma pessoa com asa de prego jamais conseguiria voar. Mas resta o consolo do tempo. Acho que aqui é uma questão que só o tempo pode resolver. Porque o prego, embora seja forte, prenda dessa maneira, ele nunca vai ser mais forte com o tempo. Thank you.